Fala, pessoal do Lance. Esse é o material aqui sobre as eleições do Flamengo. Fique agora com a entrevista com Marco Aurélio Assef, da Chapa Azul, sempre Flamengo. Bom, eu recebi um chamado de inúmeros associados do clube, de pessoas tradicionais no clube, preocupados com o rejuvenescimento do nosso quadro diretivo. Né? O Flamengo é um clube que sempre esteve na vanguarda, que sempre formou grandes dirigentes, e hoje nós estamos buscando dirigentes sempre fora do Flamengo. Né? Alguns diretores, alguns vice-presidentes não têm histórico algum com o Flamengo, sobretudo com as nossas raízes populares. E, portanto, eu busco cada vez, né, que eu venho a falar sobre o Flamengo, alegar que é fundamental termos o resgate das nossas tradições para que o Flamengo se eternize sempre como um clube vencedor e não viva apenas de ciclos. O Flamengo precisa ter a hegemonia em todos os esportes. Então, assumi esse chamado de inúmeros associados, como eu posso nominar o Michel Elal, que é filho do ex-presidente Jorge Elal, do nosso Roberto Braga, que é neto do ex-presidente Márcio Braga, do nosso queridíssimo Roberto Sá Filho, que é filho do ex-vice-presidente Roberto Sá. Então, inúmeros rubro-negros com tradição no clube, com currículo competente, me convocaram para assumir esse desafio de ser candidato a presidente do Flamengo. O projeto número um é sempre cumprir o estatuto. Nós notamos hoje que o departamento de futebol possui um conselho que ele é antiestatutário. Não há previsão no estatuto para a criação do chamado conselhinho do futebol. E o nosso estatuto é claro, quando ele é omisso, o fato, né, ou a criação de um modelo de governança precisa passar pelo Conselho Deliberativo. E a criação desse Conselho do Futebol não passou pelo crivo do Conselho Deliberativo. Então eu penso que o Conselho do Futebol, ele é antiestatutário. E esse mesmo estatuto determina que haja um vice-presidente de futebol não remunerado. Penso que não existe pessoa mais capacitada e gabaritada hoje para exercer essa função do que o nosso campeoníssimo Marcos Braz, a quem eu tive a honra, né, de conhecer em 1995, quando meu pai o convidou para ser diretor de planejamento. Então eu tenho muita gratidão por ter conhecido e por poder chamar o Marco Braz de amigo. É um amigo que eu herdei de meu pai. Bom, o Flamengo tem uma relação umbilical, uma relação de alma. Todos nós, torcedores do Flamengo, temos uma alegria, né, de ser campeão e, sobretudo, ser campeão no Maracanã. A nossa história diz isso. Mas o Maracanã pertence ao governo do Estado. E o governo do Estado publicou um edital em que obrigatoriamente faz com que os clubes se associem para vencer esse certame. Porque na regra do edital há exigência de uma certa quantidade de partidas que os clubes individualmente não conseguem disputar como mandantes no Maracanã em um ano. Portanto, por força, né, do edital que foi publicado pelo governo do Estado, o Flamengo, para vencer o certame do Maracanã, e assim penso que será, o Maracanã sem o Flamengo não sobrevive, né, o inverso não é o mesmo. O Flamengo conseguiu provar que consegue, né? Jogamos uma vez já no Engenhão, jogamos na Ilha do Urubu, sempre tivemos, né, capacidade de jogar sem o Maracanã, mas o inverso não é verdadeiro. Portanto, o Maracanã precisa do Flamengo e, com certeza, as nossas receitas de bilheteria, elas são aumentadas quando jogamos no maior estádio do mundo. O Flamengo não pode se afastar, né, de sua alma popular, de suas raízes, de sua origem. O Flamengo foi o clube escolhido pelo povo e, infelizmente, o Flamengo tem praticado, né, preços que são, em relação ao preço do jogo de Montevidéu, eu posso dizer que é quase que uma extorsão. Né? Isso está fora do padrão da realidade do homem médio, torcedor do Flamengo, assalariado aqui no Brasil. Então, o que nós observamos durante a pandemia é que o Flamengo conseguiu ser superavitário
mesmo com os estádios, com os portões fechados. E é sempre praticada a política de diminuição de preço dos ingressos às vésperas de eleição ou quando há possibilidade de algum dirigente ser candidato a um cargo A e B. E digo isso porque o Flamengo não pode esquecer do seu torcedor com menos capacidade financeira. É fundamental que a gente integre cada vez mais a nossa nação. E através da política de preços de ingresso, que a gente precisa ser cada vez mais inclusivo. Bom, a questão do sócio-torcedor é que esse plano, na verdade, nada mais é do que um samba de uma nota só. Exclusivamente se trata da política de venda de ingressos pela metade do preço, né? O meu projeto é o seguinte: nós temos hoje uma rivalidade entre o sócio-torcedor que quer votar, e o nome já é infeliz porque chama-se de sócio, né? Porque, na verdade, o sócio do clube hoje é conhecido como associado, de acordo com o Código Civil de 2002. Então, o associado do clube hoje concorre com o sócio-torcedor na prioridade 04, que é quem é o sócio-torcedor chamado Jogamos Juntos. Então, meu plano não é em detrimento do sócio-torcedor, mas sim com que o sócio do clube concorra em pé de igualdade com o melhor plano do programa de sócio-torcedor. Não em detrimento, mas em pé de igualdade. Bom, eu já nomeei uma comissão, um grupo de trabalho, para estudar esse tema, porque será necessária regras transitórias. Não estou afirmando nem negando que o sócio-torcedor tem ou não terá direito a voto. Mas nessa comissão, os estudos iniciais começaram a encontrar algumas saídas para integrar e fazer com que o sócio-torcedor migre para o corpo interno dos associados rubro-negros. De que forma? Alguns sócios-torcedores são organizados através de embaixadas e consulados, né? E nessa comissão foi levantada uma questão muito interessante que diz respeito a algo que acontece na política americana, que é um certo número de sócios-torcedores elegerem um delegado para que esse delegado tenha direito a voto nas eleições do Flamengo. E falo isso por quê? Porque os recursos do plano de sócio-torcedor não vão 100% para os cofres do clube, ao contrário dos recursos dos associados do Flamengo. Todas as receitas captadas dos associados do Flamengo vão 100% para os cofres do clube. E havendo essa migração, não será mais necessário o pagamento de quase 33% para uma empresa que administra o plano de sócio-torcedor do Flamengo, que na verdade é um samba de uma nota só, que é uma política única e exclusiva de venda de ingresso pela metade do preço. Bom, eu fui diretor de relações externas do Flamengo e fui representante do Flamengo já na CBF e representante do Flamengo na Federação de Futebol do Rio de Janeiro. Nunca fiz o inverso. Nunca representei os interesses da CBF no Flamengo. Pelo contrário, sempre defendi o Flamengo. E o que eu quero deixar muito claro é que o Flamengo sempre deve liderar todos os movimentos no futebol brasileiro e no desporto em geral. E assim foi em 1987, com o presidente Márcio Braga e quando meu pai era vice-presidente jurídico dele. Agora, a criação de uma nova liga passa inevitavelmente pela negociação dos direitos de transmissão das partidas, que corresponde a uma grande parcela da nossa receita. Isso precisa ficar muito claro para que as receitas decorrentes, né, dos direitos de transmissão não passem primeiro pelo funil das federações, das confederações, para depois chegarem ao Flamengo. É fundamental que o Flamengo lidere. E para isso o Flamengo precisa entender que não joga sozinho em campo. A gente precisa de um adversário dentro de campo, mas são aliados no desporto nacional para que podemos vir a implementar cada vez mais o futebol brasileiro no protagonismo mundial. Nessa questão que diz respeito ao esporte olímpico, eu vou dar o exemplo do remo, porque o Flamengo é um clube de regatas. Nós ficamos 6 anos
perdendo para o Botafogo as regatas. O que fizemos do ponto de vista do curto prazo? Fomos lá e contratamos os atletas do Remo, do Botafogo e nos tornamos campeões. Mas isso é um remédio, né, que cura a dor imediata. Isso não faz com que o Flamengo venha ter a hegemonia, hoje e sempre. Portanto, o Flamengo precisa investir, né, em atletas da base para que possamos ter campeões que tenham identidade com a nossa camisa e que frequentem e treinem a Gávea diariamente, porque essa identidade faz com que o Flamengo seja campeão e seja lembrado como aquele time de 81, que na sua grande maioria eram de atletas criados na base do Flamengo. Sim, uma das nossas propostas é a recriação da vice-presidência médica, que ela existiu quando o Flamengo, inclusive, foi campeão mundial em 1981, e que se reportaria, assim, a quem se reportaria o departamento médico. O objetivo seria juntar os dois departamentos médicos, hoje existe um para os atletas olímpicos, né, outro para os jogadores profissionais, a fim de padronizar as condutas, tanto diagnósticas quanto terapêuticas, e também evitar gastos desnecessários com procedimentos e equipamentos que são comprovadamente ineficazes. E buscar excelência também no tratamento de doenças, né, que os pacientes, os atletas possam vir a ter, e também de lesões osteomusculares, sendo que não haveria necessidade, né, de atendimento por médicos externos. Isso seria feito dentro do próprio departamento médico do Flamengo. Bom, o Flamengo tem estádio, e o estádio se chama José Bastos Padilha, que foi construído nos anos 30. Daqui a pouco ele vai completar 100 anos de idade. E desde então não passou por nenhuma reforma estrutural. A sede da Gávea hoje tem o metro quadrado mais caro do Brasil. E a Gávea hoje é subaproveitada, né? Como eu disse, o estádio José Bastos Padilha, ele precisa de uma reforma estrutural com urgência. Há um parecer contratado por uma empresa do Flamengo que afirma categoricamente que a cobertura parcial da arquibancada precisa ser demolida. Antigamente, a nossa administração ficava logo abaixo do estádio José Bastos Padilha, onde hoje foi inaugurado o Museu da Charanga Rubro-Negra. Pois bem, no prédio novo, que foi construído nos anos 80/90, nós temos inúmeros espaços ociosos, varandas enormes, em que o sócio não desfruta, porque lá estão as vice-presidências e presidência do Flamengo. Portanto, é fundamental o Flamengo permitir acesso do sócio a essa área para que existam e sejam criados restaurantes, áreas comuns aos sócios, e vamos tirar a administração de lá e levar para o espaço hoje que está subutilizado, que era onde tinha o restaurante mais querido, a antiga Bocha. Então é fundamental o Flamengo aproveitar cada metro quadrado da sua Gávea, porque ele é o mais caro do Brasil. Bom, o projeto de internacionalização da marca é muito sensível e precisa ser submetido aos conselhos do Flamengo. Num primeiro momento, foi aberta uma empresa em nome de dois vice-presidentes e o Flamengo, em Las Vegas, com a intenção de o Flamengo adquirir um time que vai jogar a Liga B do futebol nos Estados Unidos. E o diferencial do Flamengo é a sua torcida. E a sua torcida, na imensa maioria, está sediada no Brasil. Eu penso que o projeto de internacionalização da marca deve passar por outros ativos, e não somente na aquisição de um time no exterior. Por que digo isso? Digo isso porque, em reunião, né, em entrevista, né, dada pelo vice-presidente de finanças, quem toca o assunto, o motivo maior da criação de um time no exterior se dá porque, quando um jogador é revelado pelo Flamengo e vendido ao exterior, né, ele tem um adicional no seu valor de mercado de 20% quando ele já tem alguma passagem por algum time europeu. Então isso é muito pouco para falarmos da internacionalização da marca através da criação de um time no exterior. Porque os riscos de termos um endividamento em moeda estrangeira e em moeda forte
tendo em vista o que aconteceu com o Fluminense recentemente, pode se revelar, na verdade, um projeto que venha a causar prejuízo ao Flamengo, sobretudo quando ele não passa pelos conselhos. Bom, eu sou membro nato do Conselho Deliberativo do Flamengo e fui relator na Comissão de Estatuto da mais importante reforma que o Flamengo teve nos tempos modernos, que foi a Lei de Responsabilidade Rubro-Negra, a quem eu tive a honra de pertencer à comissão com o nosso saudoso Gilberto, membro do Grupo Político Sócios pelo Flamengo. Então, esse projeto que integrou o nosso regulamento interno, o nosso estatuto, foi um grande passo à equação necessária para que o Flamengo tenha um orçamento respeitado. Mas não é só isso que deve ser feito. O nosso estatuto é de 1992 e deve ser atualizado para o século XXI. E considerando isso, já convoquei o desembargador Gerson Arraes, que foi um dos relatores do Estatuto de 92, para atualizar todo o texto a fim de que o Flamengo tenha um estatuto moderno e compatível com o tamanho de um clube que venha a orçar R$1 bilhão. O nosso clube, ele sempre foi vanguardista na participação e liderança de mulheres, como a dona Laura da Charanga, a Verinha da Flamor, a Tuninha da Flamante. E a tia Helena da Jovem. A tia Helena da Jovem, isso. Só que esse protagonismo, ele não foi trazido para a diretoria do clube. Então, a gente tem como exemplo que há quase 10 anos não tem uma mulher no conselho diretor. E o que a gente quer é a maior participação realmente das mulheres, até em relação mesmo ao plano do sócio-torcedor, não condiz com o protagonismo também do Flamengo no cenário nacional, ele não ter uma maior porcentagem de mulheres, né, participantes. Ficar atrás de clubes como o Inter, que tem quase 25%, e os clubes de São Paulo. Então, a gente tem algumas propostas a serem feitas, né? Criar, inclusive, canais de comunicação, inclusive para denúncia das mulheres que se sintam assediadas, né? Nos estádios, em dias de jogos e até mesmo no clube. Então, a gente tem uma proposta que seria resgatar a memória dos garotos que foram vitimados na tragédia do Ninho do Urubu. Que a gente acha que uma construção singela, né, com a consulta e aprovação dos sócios dentro do CT, já acalentaria o coração, né, de pais, avós, e também permitiriam que eles visitassem, homenageassem os meninos no dia de suas mortes. E como toda tragédia humana, né, um memorial, ele serve como marco, até para evitar que novos acontecimentos, né, como esse, eles voltem a acontecer. E assim, jamais, né, esqueceriam os 10 meninos, né? O Arthur Vinícius, o Átila, o Bernardo, o Cristian Esmério, Jorge Eduardo, Paulo Henrique, o Kelmo, o Samuel e o Vitor Isaías. Bom, esse projeto é um projeto muito importante, porque nós não somos candidatos de si mesmos. Nós representamos um grupo, nós temos a responsabilidade de fazer com que o Flamengo respeite suas raízes, as suas origens e as suas tradições. Buscamos sempre ter em mente como plano 01 fazer com que o Flamengo seja campeão hoje e sempre.